bruxismo é um distúrbio caracterizado pelo ranger dos dentes de forma involuntária. Pode acontecer durante o dia ou durante o sono e é mais comum nas crianças. Alguns estudos indicam que o bruxismo noturno está relacionado com os mecanismos naturais do sono, mas também com distúrbios tais como o ressonar, a apneia do sono e alucinações naquela fase entre o sono e o acordar. O ranger provoca o desgaste dos dentes e por isso compromete a saúde oral. O bruxismo do sono também cria tensões ao nível das articulações, podendo desgastá-las e provocar dores de cabeça.